Fala pessoal, beleza? Pessoal, nesse vídeo de hoje, tô aqui com o meu amigo Williams e a mina que tá ali decorando. Acredito que a gente vai ver em vários canais aí, né? A gente tá vendo, hein? É no meu, eu não sei que tem vídeo só. Fazendo, né? É. Fazendo aqui essa decoração bacana aqui, tá ficando a decoração da menina ali. E ele está ali fazendo um bico ali, que Apontando aqui, né? tá apontando aquela tabinha ali pra gente fazer, pessoal, a fogueira. A gente vai fazer a fogueira, a gente fazendo, saca um pouquinho, né, ela? De que essa outra tua, tu acha A melhor? gente faz aí no final, ó. Aqui assim, Aí né? pra trás, é. Agora aí é porque desce água já, tá ligado? Aqui é um capuguinho onde eu fiz. Ah, eu tô entendendo. É, pode ser no mesmo local, então. Pode. Né? E aproveita essas carvão. Esse aqui é pra você queimar também, não? É. Isso aí. Aí a gente vai pregar os 2 palmos de cada lado e a gente vai depois cortar. Essa madeira, como ela tá muito longa, a gente vai cortar uma menorzinha, né? Diminuir o tamanho dela. Essa madeira aqui é passar a noite toda. Agora essa daqui e essa daqui vai durar muito tempo mesmo. Ó, as duas tábuas ficou quase a mesma altura. Vai, desce ela, desce. Bota assim em cima. Você bota se pra cá, né? Pode segurar sem medo, viu? Segura sem medo. Rapaz. Se tá batendo aqui, eu aprendo ninguém não. Vai, rapaz. Tudo eu faço com o pai. Pai, eu seguro e o pai é quem bate. Eu fico confiando em pai. Pai, e pai, só segura, pai. Segura, pai. Segura. Tá, a gente tá animado aí pra baixo já. Será que vai rascar no meio ela? Roubada na palpinha. É, tô indo pra cá mesmo. Tem medo não, rapaz, tem medo não. Confia em mim, você confia em mim, não é? Em algumas partes. Não é meu medo? Confia em mim, rapaz. Passar a noite de São João na UPA. Ei, Tá bom já, pô. Oi? eu quero um prego. Tá bom, tá? Tu vai furar minha parede não, Aninha? Aqui. Põe o outro aqui. E como vai colar aqui? Só se tiver ação durex, né? Não segura não, é pesado. Ah, é. Um prego, linha. É. Pronto. Agora aí vai, viu? Essa agora é madeira mocilha. Agora essa tô. Chega a tremer o meu dedo aqui, ó. Gastei a cabeça do dedo. Aí por cima a gente põe a madeira e a gente bota um aramezinho. Como é de costume, travar, né? né? Pra travar por cima, pra não se abrir, né? Porque amanhã, é amanhã, né? Nós estamos. Nossa, é amanhã, adiantado. Vamos reunir aí pessoal das antigas aí que estudou juntos, muita gente, os colegas que estavam afastados. É mesmo, é verdade. Isso é uma reunião, né? Faz muito tempo que se via, né? Hã? Faz muito tempo que se via, né? Muita gente, isso eu acho bacana, quando a gente se reúne tudo que estudou junto, se dá aquela resenha antiga. Só pra rir mesmo. Isso é ótimo. Assim, Tá bom já, Tá? já deu nível. Eu tava animado. Olha, Pronto. Aqui a gente vai colocar uma travessa, né? Vou colocar sempre ela. vou colocar assim, né? É. Desse Esse aí serve de travessa. mutumbo. Certo. E amanhã quem vai botar fogo nela sou eu, viu? E é? Tem certeza. Foi cheio cedo. Vou botar fogo nela sou eu. Aí a gente vai cortando agora essas madeirinhas, né? Eu vou. assim já tá Ó, esse daqui a gente deixa pra colocar ele no meio, pô, pra pegar mais fácil, né? É. Agora pra. Juremos isso aqui. É pra pôr de fogo no mundo isso aqui. E pra queimar o fogo, queimar isso aqui é tempo, né? Pra queimar isso aí. A intenção é durar a noite toda, né? Tá bom, isso também aqui, tá? Ficou maior. É menor, né? Aqui, né? Ó. É porque esse outro parte só no meio, né? Olha como é seca, né? É só miolo. É? Eu acho que Aqui é bom. Segura. Bota mais lenha. mãe comprou um nome daquela. Costuma rachar lenha no Paraná. Aí. Bota pra cá, pra cá. Tá bom ou vai cortar isso também? Corta. Vai meu sair daqui. Passa aí. Enganchou. Vem cá. Agora vai, hein? Vai. Melhor você vai primeiro. O Vantinho parado aqui. Foi enganchado? Sim. Esse vai amassar. Vamos cortando. Essa aqui dá pra cortar só em 2. Esse. É, que isso aí é menor, né? É. Isso aí foi feito com o curral de Tieta. Ah, e foi naquele tempo? Foi feito bem baixinho assim. Ela pulava. Era de lá, era? Era. Missa cortou ele no meio. E coloca ela bem Menorzinho, né? Eita, agora aqui é miolo mesmo, hein? Eu senti, ela chega, o dedo baixo, mas não esquentou. Isso aí depois pega fogo. Não apaga mais não. Rende, viu aí? É porque não vai dar pra trazer, mas eu tinha um tronco de jurema lá desse grossura assim, ó. Tá lá, se tivesse pra trazer ele, eu trazer ele. Deixa eu botar uma pra cá. O Padre Marcelo subiu nesse tanto pra trazer o dele lá de cima. Viu? Sim. De que ele trouxe? Desse? Foi o morador ali de Felipe que foi buscar. Ah, na carroça. Zé Orlando foi. Foi Então, pra... viagem só viu? Sei não. Ele só passou um aqui, só se ele desceu por lá, na outra. É, Ele disse que era pra ele e pra Edson. agora vai. mais baixo, né?
duro, viu? Agora vocês querem decoração fraca, é com essa mina aí. Lani tá derrubando ali, ó. As paias. Não, porque pega o Ó, tão duro que nem esse na minha vida. O Mago vai estar cansado, viu? Já cortei vários. Aí, ó. Já cortei vários tipos, mas esse aqui é o primeiro. Alguém bateu Eu então sofrido. A gente. Só ofegante. A gente vai cortando, pessoal. Eles, como vocês viram uma parte, né? Corta todo o mesmo tamanho. E depois começa a embalar. Prontinho, a gente começa a mostrar a gente montando ela, né? Tudo direitinho. Mas vai ficar bacana, viu? E amanhã a gente taca fogo nela, quentão. Então, tu gosta quentão também, né? Eu sou bom no quentão. Tá ali já os ingredientes. Tá ali já pronto? Tá. O gengibre, o limão. Só falta a cachaça, mas A eu bebida junina que eu mais gosto é o quentão. Boa demais, né? Devagar. gosto de tudo. Agora cortar o resto pra montar, né? Isso. É. Tá bom aqui, tá? Aí, pessoal, o último. Estamos descendo devagarzinho. Eu rachei esse daqui, ó. Tá cansado, hein? Ave Maria. Isso aqui é miolo também, viu? Olha. Isso é canzenze. Também é o miolo do canzenho aqui. Para dar esse jeito de canzenho do indado dessa. Você vai, viu? Isso era do curral de quando vou criava gado. Aí é. Era. É mesmo? Lá do sítio era, no outro. Ah, da outra casa lá, né? Era. Ah, antigamente era coisa. Bem feita, né? Era? Bem feita, né? Foi que o cupim comeu o pé dele, aí ficou ruim, né? Mas só comeu um pouquinho, né? E aqui pra comer devagarzinho numa casa, olha. Vai render. Quando terminar aí a gente mostra. É, vai ser bufado. Pronto. Vamos começar. Venceu, não foi? Graças a Deus. Vai botar com a frente pra lá, né? É. A gente vai colocando aqui. Tá dando um grosso aqui desse lado, né? Olha o outro aqui, ó. Põe o outro aí. Isso. Na moda pra apoiar aqui. Que aqui a gente vai deixar pra ficar vaguinho, tacar o fogo aí, né? É, de colocar a madeirinha mais seca, A gente né? vai com as mais finas agora. Passa a mão um pouquinho. Bem dizer, toda madeirinha fina. Essa madeirinha. Essa aí ficou comprida, viu? Essa dá pra cortar no facão ainda, se quiser um pedacinho. Se não for queimando, botar pra dentro. É queimando, não botando lá mais pra frente. A estratégia é essa. Né? É, vamos ver. Vai essas furaminhas assim seca no meio, meu irmão. Deixar um caculinho aqui pra ela pegar fogo, né? É, tem que ter. Aqui assim, né? É. Pra colocar o fogo embaixo. Dá as previsões pra amanhã, né? Precisando de chuva? É um bocado, bastante, durante o dia só. Mas o pessoal que tem a idade que fogueira de São João queima de todo jeito, né? Tá molhado, qualquer coisa for. A de Santo Antônio pegou. Pegou? Pegou. Tá molhado? Tá pingando água. Hã? Pingando água. Tô vendo. Tô percebendo isso. Tem que cair na mata dentro aí. Tem que cair de mata dentro. Mas Nós bate essa madeira mais embaixo. é? Vai baixo. Tem que sacar. O pai disse que sempre tem que ser a parte grossa pra ali. Pra queimar logo? Nunca pode discordar do meu pai. Porque se eu assistir esse vídeo aí, já bravo, porque eu vou ter ao contrário. Misericórdia, tem espeto. Isso é bom que ele pega. É, com essas partes fininhas, né? É. Tem uns grossão ainda, né? Tempo. Mas não vai dar não, meu. Dá não. Tem que desenterrar uma parte da casa aí. Desenterrar uma parte da tua casa aí. Não é mais fácil nós bater mais um pouquinho essa madeira aqui do lado. Já um pouquinho ali. Ó, botei aqueles dois ali ainda, ó, redondo lá. Gente, eu conheço aqui do outro lado. Né? Isso aqui, né? É. Dá pra botar as cascas também? Vamos. Pra inteirar. Porque a casca também ela ajuda a queimar. Eita, agora falta lenha ainda, viu? Falta metade. Já tá tarde e não tem nem, né? Só se for aqueles pedaços de coisa lá, de pallet. Hã? Aqueles pedaços de pallet. Fica bom, é bom de fogo. Eles, né? Uma vez quando eu morei em Marcel, eu já tentei fazer fogueira aqui. Eu já gostava de fazer, aí não tinha Não tinha madeira boa, né? madeira, a gente fez de capemba de uva, que nós não tem os ovos. Tem uma tia assim. Ela não foi mais de 30 segundos não. Já acabou, sabe? A fogueira e a festa. A fogueira e tudo. Mas tronco grosso rende, viu? Ah, esses miolos, viu? E aí? Já acabou, né? Tem que buscar mais lá, né? Bora. Pra mais. A gente vamos deixar ela bem altinha, porque rende mais tempo e Não é é isso? mais brasa, né? Pra o quentão. Ah, mas tem esses pauzinhos aqui na roda. Aqui na Esse aqui bota aqui na frente, ó, pega fogo. Vamos pegar. Bora. Vando? Um tanto bom ainda, né? Bora.
Não cai na mata. Bom, a gente, pessoal, já cortou mais um pouco de lenha, tinha ficado mais ou menos aqui, não foi, Vinícius? Aí Foi. a gente foi buscar lá mais outra parte pra esquecer mais um pouquinho, pra ela passar pelo menos até umas 2 horas da manhã, né? E a pessoa veio pequena, mas aqui pra trás ainda. É, Comprimento. é grandona ela. Quando a gente- E tem uns pau aqui, ó. Aqui é valente, né? Aqui, ó. Olha, miséria. Os pau do vovô. É, onde vai pegar fogo. Aí ela vai fechar ela por cima. Ela não tá conseguindo se abrir, né? Quando Pegar fogo, né? pegar fogo, é. Esse fio, pessoal, é aquele fio de telefone que tem cobre dentro. É, posso soltar a aqui já? Tá seguro agora. Aí, mesmo que queime esse plástico, mas depois vai ficar o cobre, né? Como é que tu vai fazer? Tu vai tocar fogo nela em cima ou por baixo? Por baixo. Tem que tocar fogo por cima, né? Tem gente que coloca por cima. Ela por cima e ela vai queimando assim, É. né? Eu vou fazer nossa cultura daqui e botar por baixo. Por baixo. Então vamos seguir a nossa cultura, né? É, pessoal. E o pessoal tá ali, ó, organizando ainda. O fogo é por baixo, é? Porque a gente toca por cima, né? Tem de todo tipo. É, deixa eu enganchar aqui. Geralmente começa por cima. Botar fogo? Tá indo pro Rubinho? Querendo perder as origens já? Rubinho, você quer perder as origens já? Não é nordestina, não. É, seu- Agora nós estamos dando a largada no São João mesmo, viu? Pronto, aí. Foi. Pegamos hoje, né? Fogueirinha pronta. Amanhã a gente bota fogo nela, né? É, A assa gente uma faz carne, a toma uma decoração cerveja, ali. toma um quentão, as estão ali, ó. Ó, dali de lá até lá pro bandeirinho. Ficou É porque bacana. amanhã a gente vai colocar um refletor ali, né? É, eu vou trazer tudo pra gente pôr ela ali, né? E a lâmpada vai pra lá, pra não tá escuro. Aqui lá é onde é a mesa. Mesa É, a principal. mesa vai ficar ali, né? A gente pegou umas bancas, Gobel emprestou um banco ali, Damião me emprestou outro. Fosse buscar já. Foi. Tá tudo ali já. Foi bom, né? Graças a Deus deu tudo certo. E ali é local de tirar as fotos ali também. É, vai colocar umas coisas ali ainda. Tirar várias fotos. Aí tem mais coisa ainda? Tem coisa pra Você colocar. imaginei. Eu digo, rapaz, tem só essas paias aqui. Tá em andamento ainda. Tem Vai bastante elaborando coisa ali ainda, ainda. né? Tem bastante coisa ainda pra se colocar. É. Então, ficou bacana, né? Então, aí finalizando com a fogueira. Minha parte tá concluída já. Que era a fogueira, né? Pra você, ó. Prontinho, amanhã eu vou botar fogo nela, né? Pronto. Que hora você chega aqui amanhã? Chega cedo. A gente vai começar às 6 horas. Chegar aqui umas 2 horas da tarde. Chega atrasado. O Lava já tá fechado amanhã. Mas quando a gente fechar, eu tomo banho e a gente sobe pra cá pra gente... É bom depois de tirar umas lasquinhas de pau fininha, né? Eu tenho Seca. ali já guardada, Seca, debaixo né? do fogão a lenha. Pronto, é, porque caso aconteça chuva, é bom a gente cobrir com plástico. Ela Tem um agora, plástico ali, ó. né? Tem? Tem ali, ó. A gente cobre ela, né? Aqui, ó. Cadê? Ó, cuidado dele, não tem, tá molhado, tá? Ele quer cobrir a outra, tá ligado? Nada, não tem besteira molhada. Aí, ó. Ah, tem. É pequenininho, plástico? Era um da cama. Isso aqui dá pra cobrir uma cadeira, não? Vou cobrir logo. Aí, ó. Pra correr o risco de amanhã não... Tem que molhar pra acontecer ele não chover. Não vai ter depois de sol, aí já sai fumar um pouco, né? A previsão tá até 10 horas da manhã, chuva amanhã, né? Oi? A previsão é até 10 horas da manhã. Tem uma pedra aí que eu coloquei já pra encostar o plástico ali 2 embaixo. horas da manhã? Sim, até... Tem lá aqui numa brechinha dessa. Ah, Aqui, né? Oi? Olha, pense no embalamento. Agora Ei, agora eu tava pensando aqui, fazia tempo que essa turma não se reunia, viu? é a antiga, né? Aí também tá gente mesmo. Que é... Todo mundo estudou junto aqui, menos Vando, né? Que Vando é mais novo. 17 anos. Olha lá. São mais novos, a geração mais nova. A da gente mesmo. Foi. Foi os primeiros que estudou aí no grupo aí da gente, não foi? A quarta série. Tá velho, viu? Ei, E eu e Tassiana somos mais novos ainda. é... Ai, É, sim. tem quantos anos, Vitor, hein? Tem quantos anos? Eu tenho o Rubinho tem 25 a 24. É. E Patrícia 26. Deu velho. Amanhã... Tem falta Nael ainda. Tem Eu convidei a- ele também, Rita, né? Eu convidei Nael, mas Nael não pode vir. Não, ele vai dar faz dos Marcos anos. vem, ei, Marcos. Marco vem, Marco, né? É, eu chamei Nael não pode vir Nael não. também. Foi, esse não poder não. Mas a gente vai reunir uma boa parte ainda. É. Se Deus quiser, né? Os que vier, vem. Aí convidamos outro colega também, né? Relembrar um pouquinho do passado. Isso aí. Então vamos ficando por aqui, pessoal. Vou ficando, né? Com esse vídeo de hoje por aqui. A minha parte da fogueira tá concluída aí com sucesso. Vamos esperar o lanche chegar agora pra nós comer, né? Aí, tô com fome. Chegando na casa de pão ali agora. chega Ó, em o casa. morcego aí atrás. Pessoal, fiquem todos com Deus aí, né? Um ótimo São João também. Eu acho que vai adiantar logo, né? A todos aí. Deus abençoe todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, Pessoal, pessoal. Tchau.